Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu tô aqui na linha do trem, né? Vim jantar agora. E pra vocês que não perceberam, ó, tô com a camisa do meu canal, né? Vira as costas aí pro pessoal ver. Eita, que maravilha! O YouTube! E aqui tem o nome, né? Bora, né? Também tô com a dele. A mostra a minha aí. Pessoal, ver. Pessoal, a minha tem uma diferencinha também aqui. Mode essas golazinhas, pessoal. Traz. A minha é diferente. E atrás do meu jeito, ó. Tem o nome do YouTube. Só falta ele. Olha quem tá ali assim. Ela tá toda. Então, um monte de vaca. Ali. Vaca. É, uma aí, vaca. O Vitória acho que tá a paba. Essa... Eita, menino, mas é bonito aqui em hora dessa, viu, Vitória? Olha, chega é claro. Hã? Misericórdia. Vamos lá. Vai não? Vai não? Hein? Vai! Mostra aqui! Quer mostrar? Ui, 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 gente! Ui, ui, ui! Eita, meu Deus! O Viviano não vem não! A menina do sertão! Tá ali com o menino, ó! Grau das carinhas! Grau das casinhas? Uhum. Seus meninos. Escrevendo, né? Diz, a... Diz ela que fica lá, Modi. Buscar. E agora eu digo uma coisa, você é linda aqui em hora dessa. Olha a qualidade da imagem. Vamos lá olhar o boi. Os boi é no ravalho. Sumiu. Eita, menino. Olha, ali. É que pé de pau é esse, hein? Sei lá. Deixa eu ver. Olha o cheiro, que cheiro. Vamos lá. Hã? Tu vai tirar uma foto aí? Tu vai tirar uma foto aí? Pode tirar. É isso aí. Quem é dirigindo é? Armando Antônio Fino. Ah, não tá refino. É uma que usa óculos. E a motorista. É só uma que sabe andar? Hum? Só uma que sabe andar? Eu acho que sim. É alto, Vitória, aí? Hã? Olha a menina do sertão no Havaí. Eita, ela tá querendo tirar foto. Aí, aí, bem aí. Ei, menina, aí não.
Vem pra cá. Aí, eu vim pra cá pra me tirar uma foto tua. Ó, pessoal, ela quer tirar a foto ali. Bora. Aí. Muito bom. Olha o sol. Coisa linda, gente. Ai, sai daí. Que divertido. Divertido. Ei, de primeiro, Vitória. Quando eu era menino, do jeito que eu era traquinho, eu tinha que botar uma garrafa aqui em cima e queria descer. Aqui, ó. Pra ver? Tinha uma garrafinha debaixo da bunda assim e sair. Descendo. Ah, eu acho que o cabo caía lá embaixo ali. Aqui, era. Não, aqui não, mas nessa terra aqui eu descia. Agora você vai mostrar. Aqui não. Aqui não, aqui não. Você não era nem tanta besta assim. Eu não era meio besta, não. Mas era traquinho, sabe? Tu coisas assim, ó, com a garrafa e cai lá dentro. Tu tava fazendo o que ali, menina dos cabelos arrepiados? Eu? Sim. Eu tava comendo ketchup. Ketchup? É. Ih, ó, tá escorrendo aqui, ó. É? Refrigerante. Tava tomando refrigerante, né? Uhum. Ei, Vitória, vamos embora, né, agora? Ai. Vamos embora, menina do sertão. Olha aí. É. Não pule, não. Deus do céu. Ele tá bebinho. Ele viu uma ali. Vamos encerrar lá na vila, pessoal, esse vídeo, né, Vitória? É. A menina do sertão vai encerrar lá na vila. Vamos entrar aqui no Poçante. Nós já vamos, pessoal. O carrinho é velho, mas as rodas é baixinha. Dá pra nós fazer vídeo dele, viu? Dá, Vitória? Dá. É o carrinho velhinho, mas foi esse que Deus deu a nós, viu? E esse daqui vai ajudar nós muito aqui no canal. É. E é isso aí. Só tem que agradecer a Nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos lá pra cá. Eita, Vitória. Tá saindo bacaninha aí. Bora. Olha aí o limpo que estão fazendo aqui, pessoal. Eu acho que vão vender esses terrenos, olha. Olha aí, ó. Quem já tá limpo? É, eu acho que vão vender aí, viu? Olha aí. Estão fazendo a culota aí. A casinha de taipão de mincre, são lembranças lindas. Olha, eita, que maravilha, gente. Olha, a fazenda do sertão Ferriacho. Eita, a menina do sertão tá por aqui. Vamos entrar na vila, na nossa vila agora. É, pessoal. Serviço ali com o menino pra ele na casinha de tapa, viu, Vitória? É, aí vocês vão pra casa. Quando, meu patrão? É isso aí, pessoal. Chegou. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixe bastante like e se inscreva no canal. E tchau, tchau. E aqui é a entradinha, né? É. Aqui é a entrada, gente, ó. Vai encerrar agora ou vai deixar entrar? Tchau, gente.